O atirador entrou no Pasco House como agente, mas parece ser um nome falso. Acreditamos na teoria que pode ser um ex-militar. Estamos circulando um retrato eletrônico pelo Ministério da Defesa. Senhor, as câmeras mostraram algo promissor. Já recebemos isso aqui. Ótimo. Pode passar. Está fazendo o possível para evitar as câmeras, mas essa é o perigo. Era a noite antes do tiroteio. E parece ser a mesma capa da arma. Entrou em posição no meio da noite e ficou esperando o veículo da missa. Segurei, sabendo os movimentos com antecedência. Meu Deus. Tá, precisamos de uma lista com todos os que sabiam do itinerário da missa e a antecedência que foi marcada. Parece que as duas bombas foram...